absurda do nosso queridíssimo Carioca Max. Então, velho, sigam ele, sigam o Volger também, que fez um comentário exímio, certo? E pra todo mundo que chegou durante essa apresentação maravilhosa, sejam muito bem-vindos à Brat Páscoa 2024, maratona beneficente que está acontecendo de forma online aí, durante toda essa semana aí. Começou no sábado, né, com um pré-showzinho ali maneiro, do Pokémon, né, do fangame de Pokémon Brasil. E a gente tá indo em direção aí, a gente tá no antes do último dia aí de evento, né. A gente tá aí nas mãos de quinta-feira, a gente vai até o fim de semana aí com muita ação, com muita speedrun, com muita apresentação bacana. Então, se você quiser ver mais aí, informação, agenda. Lembrando que toda a gente tá aí com um evento beneficente, então toda doação vai direto para Médicos Sem Fronteiras, que é a organização que a gente está sendo beneficiada nesse evento. E se você não conhece, Médicos Sem Fronteiras é uma organização internacional, sem fins lucrativos e não governamental, que está sempre aí ajudando, né, através de da parte médica e humanitária, né, em situações de grande risco, né, como catástrofes, epidemias, né, a questão da fome também, situações aí de emergência e tudo mais. Então, se vocês quiserem conhecer mais sobre a organização, exclamação MSF também, tem aí um textinho bem bacana pra vocês, certo? Então, continue aí nesse setup maravilhoso. Daqui a pouquinho a gente vai ter uma run maravilhosa aí de Sonic Riders Zero Gravity pelo Negeizo. Então, continue aproveitando aí, continue acompanhando essa Brat maravilhosa. E até já. Ah, ele tava falando aí dessa organização maravilhosa,
A gente tem um vídeo bem legal de alguns projetos da Médicos Sem Fronteiras, então eu vou deixar vocês aí com esse vídeo maravilhoso aí, porque, né, como eu falei, né, ela ajuda em várias causas humanitárias, inclusive ela tá, ela tá aí ajudando diretamente no Brasil também, com alguns projetos, então fique aí com esse vídeo maravilhoso dessa organização maravilhosa da Médicos Sem Fronteiras, beleza? Então fique aí e eu volto já já. Eu queria contar um pouquinho para vocês dos projetos de Médicos Sem Fronteiras no Brasil. Desde fevereiro, estamos atuando em resposta à crise dentro do território indígena Yanomami. Em janeiro desse ano, foi declarada uma emergência de saúde pública de interesse nacional e, algum tempo depois, em fevereiro, nós começamos a atuar, primeiramente na cidade de Boa Vista, na CASAI, que é a Casa de Saúde Indígena, e também desde maio desse ano, nós começamos também a enviar equipes para dentro da terra indígena Yanomami, com foco em tratamento, diagnóstico e tratamento de malária, dessa população. Também estamos atuando no arquipélago de Marajó, mais especificamente na cidade de Portel, onde esse ano lançamos um novo projeto, e esse projeto ele é focado em atenção básica para atender populações ribeirinhas e quilombolas em regiões remotas desse arquipélago. Nós precisamos do seu apoio para esses projetos de Médicos Sem Fronteiras no Brasil. A sua doação é muito importante. Doe agora. Lembre-se sempre, gente, toda doação vai direto para Médicos Sem Fronteiras, então vocês vão estar ajudando não só nesses projetos que eles atuam, mas como em outros projetos ao redor do mundo, certo? Então, novamente, exclamação MSF, exclamação doar,
tem todos os links aí pra vocês conhecerem mais aí, vocês poderem ajudar essa causa maravilhosa que a gente acaba também ajudando, né? Sempre fazendo bem pelo outro, beleza? E, gente, tá tudo pronto aqui, tá tudo bem organizado pra essa run maravilhosa do nosso queridíssimo Nejeizo de Sonic Riders Zero Gravity na categoria All Stars Glitchless. Então, Nejeizo, o palco é todo seu. E aí, Chibi? Opa, tamo ao vivo, hein, né, Jesus? Aí pode mudar sim. bala. Ah, e aí, povão? Aqui quem fala é o Dejeizo. Vamos aqui fazer uma tapetezinha de Sonic Riders Zero Gravity. Espero que eu não faça caquinha aqui, porque eu não quero decepcionar o chefão aqui e o resto da galera, né? Aqui eu vou criar um save file aqui já de começo e eu vou esclarecer já algumas coisinhas antes de começar pra valer a run, que eu tô mexendo algumas coisinhas aqui no meu. Isso aqui é um detalhe aqui, só pra só cacarico meu. Eu vou botar voz aqui em japonês. Eu sei que isso é meio anti-maioria das pessoas que jogam só de base, é porque eu gosto. Agora, aqui, o jogo, a categoria que eu vou correr vai ser a All Stories Glitchless. Ela consiste em que? Você tem o time dos heróis e o time dos Babylons. Ele tem a mesma ideia do Story Mode do Sonic Adventure 2. Mas a diferença é que você vai estar no jogo de corrida e os três personagens têm características próprias de gameplay que tem no Adventure 2 e no Sonic Heroes. Basicamente, o Sonic é um personagem de velocidade, que tem mecânicas de velocidade, vai do corrimão. O Tails tem mecânicas de algumas gimmicks que envolvem voo, e o Knuckles de força. E também tem algumas partes de boost de gravidade que vocês vão ver daqui a pouco. Aqui eu já tô na tela, aqui que fala que você tem que fazer o tutorial. O tempo começa quando eu selecionar não aqui do... Nessa parte aqui, vai começar em 5, 4, 3, 2, 1, agora. Agora começando aqui, essa primeira fase é tipo uma espécie de introdução de jogabilidade, tanto que a chance dela der ruim é muito baixa, se tu não prestar atenção. Aqui nesse começo... Eu já vou fazer uma habilidade aqui que é o Boost da Gravidade, que vai ser uma das habilidades aqui que vocês vão ver, que vai ser uma das habilidades que você vai ver mais usar na run, porque ela vai ser essencial em muita parte para fazer otimização. Essa outra aqui é um Boost que geralmente é utilizado em curvas para se orientar melhor, só que algumas partes podem ser usadas para... Basicamente, alinhar de forma mais apropriada o personagem. Aqui, eu usei esse boost de gravidade para fazer esse atalho aqui. E todos os personagens têm esse negócio aqui que tu tá vendo, esses três itens. Um é de velocidade, um é de habilidade do personagem, do tipo do arquétipo dele. E o terceiro, ele aumenta a barra de boost da gravidade, que é esse pulso de velocidade que vocês estão vendo aqui. Já nesse começo aqui, vocês vão ver aqui que eu vou pegar, vou focar primeiro no habilidade do personagem, que vai ser o essencial aqui dessa categoria, porque vai ser sem glitches, porque a categoria sem glitches vai ser muita movimentação meio precisa. E aqui eu vou repetir o moveset
para conseguir passar aqui, fazer esse atalho. Uma coisa que eu esqueci de falar é que esse corrimão tem uma habilidade específica do Sonic, que além de ser um atalho que agiliza um pouco da velocidade, também ganha um pouco de barra de boost de gravidade, que pode ser útil lá na frente para garantir que tudo vai fazer caquinha no setup de algumas partes. Aí aqui o resto é basicamente repetição de movimentação e completar a fase. É, sobre algumas subcategorias, tem o Nobejo Glitch, que é apelidado como Noter Glitches, que tecnicamente é até interessante de ver na minha visão, só que eu não achei tão interessante, ao meu ver, por uma pessoa que não joga o jogo, mas essa aqui também não faz feio não. Aí já estamos terminando aqui a pista com o Sonic e terminou aqui a fase. Beleza. Chibi, se caso tiver aqui algum donate aí, pode falar aí, se caso tiver. Mas se não tiver, pode deixar passar. Agora, essa fase aqui vai ser a fase do Knuckles, que vai ter esses arquétipos básicos que eu falei, mas com algumas variações. No caso, o Tails, é porque o Knuckles é lado pra frente. Eu fui meio burrão aqui. Aqui, desse começo, eu não preciso me preocupar com o boost estar 100% cheio dessa fase específica, mas tem algumas que tu tem que se atentar, porque pode ferrar o setup de alguns atalhos e tricks específicos. Aqui nesse começo eu tenho que focar em pegar a habilidade do Tails, que ela já vai ser útil no atalho aqui bem no começo. Aqui eu vou usar um boost da gravidade já para agilizar, só não posso usar tudo porque vai precisar num atalho lá para frente. Pronto, aí beleza. Agora eu vou tentar fazer um pulo aqui, acertar um trick de pulo para tentar fazer o rank mais alto possível, porque se tu acertar o time do pulo e fazer o rank certinho, você consegue um pouco mais de boost de gravidade, que pode ser útil em alguns atalhos. Aqui eu fiz um atalhozinho, que o jeito que eu fiz é basicamente pular e usar o boost da curvatura para conseguir um atalho lá e poupar tempo, porque se eu fizesse do jeito convencional, a pista iria demorar muito mais do que é e acabaria meio que perdendo muito tempo. Mas aqui estamos fazendo as movimentações certinho para eu tentar, para não zicar. Dessa parte aqui, eu vou fazer aqui focado em pegar o 70-10, porque aqui é até, tipo, se eu conseguir logo, vai ser até mais seguro pra poder fazer com garantia melhor, sem zicar tanto. E eu também vou tentar fazer aqui, eu acertar o time desse pulo, que ele varia de acordo com a posição do D-pad e a forma que tu aperta o botão de pular. Aqui foi meio torto, mas acertei. Agora, aqui eu vou fazer um negócio. Você, nesse negócio aí de impulso, enquanto você está ali, tu pode usar esse boost da gravidade, que já auxilia um pouco no impulso. É uma mecânicazinha meio bobona, mas que ajuda. Agora, aqui vamos tentar. Aí aqui vamos fazer o mesmo esquema e tentar fazer o menor tempo possível nas voltas. Aqui eu só não posso basicamente usar tudo, porque senão ferro com o atalho. E também porque nem sempre eu acerto o pulo 100%. Então tem que poupar um pouquinho só por garantia mesmo. Agora aqui tá praticamente feito aqui a pista, só me posicionar certinho aqui. É, quase errei de novo, mas acertei. Pronto, agora já terminamos a pista.
Uma das coisas que eu acho legal dessa run é que, tipo, esse jogo tem uma coisa engraçada que ele é extremamente fluido a taxa de quadro. A taxa de quadro desse jogo, até na versão mais downgradeada que a do Play 2, tem um frame rate estável. Por mais que essa versão que eu tô jogando é de Nintendo Wii. Mas, e depende de qual versão que tu tem, são versões estáveis e boas pra executar comandos. Aqui eu já fui meio preocupante, agora é só não errar o pulo. Ainda bem que eu não errei, é porque se eu tivesse errado, eu já perderia tipo, facilmente uns 10 segundos essa parte do começo. Aqui vocês vão perceber que o Knuckles vai ter uma mecânica, quando pegar os anéis necessários. Só que vocês vão descobrir daqui a pouquinho. Pega aqui, não tem problema que tu levar esse negócio aqui. Esse negócio aqui, por causa que lá da frente é de boa. Pronto, peguei o upgrade aqui. Dudu, que vocês vão entender qual é a função dele. É basicamente dar esse soco aqui nesses cantos assim, sem tu boncar, tu bater lá e perder tempo. É útil e também dá velocidade se tu posicionar certo. Até que eu não fui mal nessa volta, levando em consideração que eu fiz um erro bobo de movimentação lá por causa do upgrade. Aqui já é um pouco preocupante. Aqui, só por questão de safe, eu vou fazer a rota normal, porque se eu tentar arriscar a chance de zicar, como eu não tenho o upgrade lá da barra de gravidade no máximo, é grande. Então eu vou aqui um pouco mais seguro para evitar coisas zoadas acontecerem. Mas numa run seria legal arriscar. Uma run a 100% um pouco mais séria. Aí, aqui é um dos atalhos que tu faz e perde menos tempo por causa do soco do Knuckles, que quebra as paredes. Aí, dessa parte aqui, quando quebra, você usa esse boost justamente para impulsionar, porque quando tu usa esses boot collide nesses objetos flutuando nessas fases por conta da mecânica da gravidade do jogo, ele dá um impulso e depende da forma que tu posiciona, como é que você bate com o impulso da gravidade, o personagem ele consegue pegar bastante da vida lá. Aqui, como eu tô um pouco mais seguro aqui, pronto. Aqui foi meio torto, mas não foi assim tão ruim. É porque, dependendo do setup que eu faria aqui, só para fins de curiosidade, se eu fizesse, se eu tivesse posicionado lá a curvatura da gravidade, eu poderia ter feito um backup. E é possível, se só que requer um time bem zoadinho, mas dá para fazer. Aqui, essa parte aqui, uma coisa que eu esqueci de atentar, é que essa parte, para você pular assim meio baixo para pegar esse atalho, tu tem que fazer um pulo levemente ruim de propósito. Porque senão tu vai pegar o atalho de cima e vai perder um pouco mais de tempo, porque não tem as esteirinhas lá de impulso, que ajuda um pouco da otimização do in-game time nessa fase, porque o jogo é majoritariamente GT. Pronto, agora terminamos a fase aqui. Só foi a última volta que foi meio zoadinha, porque até que as duas primeiras foram até que ok. Agora, essa fase do Tails é a mais legal de todas, porque ela não tem tanto chance de zicar se tu fizer certinho. Aqui eu vou um pouquinho seguro. Aqui... Eu tive que resetar, por quê? Porque aqui ele exige um pouco de posicionamento pra tu não zicar tanto aqui, beleza? Aí, aqui não tem muito problema eu acabar se eu posicionar corretamente lá na frente. Vocês vão entender por quê. Existem duas maneiras de pegar esse atalho aqui quando tu pega o upgrade do voo. Aí tu vai aqui, pronto, acertei. Isso aqui é um dos métodos que tu pode fazer pra pegar um atalho que, se tu ficar muito perto daquele arco aqui,
Você basicamente consegue pegar aquele atalho, sendo que a forma normalmente, se tudo fizesse posicionamento específico, seria tipo usando o boost da curvatura lá de ângulo, que tu faz no meio das curvas em algumas pontos da fase. Aqui eu vou usar o boost pra pegar essas bolhas aqui e pegar impulso veloso, dá pra pegar o atalho, isso aqui ó. Acertei, beleza, beleza, beleza e beleza. Aí eu já adianto aqui pra salvar um pouco do IGT e acabo fazendo esse atalho. Que tecnicamente a maneira otimizada lá do começo era você pegar tudo e deixar um pouco mais de sobra pra garantir esse atalho aqui. Se tudo tá muito confiante do posicionamento, tá certo. Tipo agora, que eu mostrei aqui. Aqui, basicamente, aí aqui tu faz o reto. Essa fase aqui é basicamente zero RNG. Tecnicamente não, mas ela é mais improvável. Uma coisa que vocês devem ter notado, quando vocês viram lá que o Teus acabou pegando uma esfera de ferro que pesa nele, tem um macete pra tu não ficar com aquilo ali pelo resto da fase. Se tu pular umas três vezes com ele, você basicamente consegue dibrar essa esfera de ferro que acaba te atrapalhando. Inclusive isso até um backup de stretch para não perder tanto tempo em speedrun. Inclusive foi a Lupo Lindsley lá, runner de Sword Grind Zero Gravity da minha categoria que me ensinou. Salve aí, mesmo ela não falando português, eu aprecio muito, porque ela realmente me ajudou um pouquinho nas stretchzinhas quando tava lá em live stream treinando. Opa, tem tempo pra ler mais doações, né, gente? Ah, pode mandar. Cara, a gente teve três doações aí bem legais. Pô, aí sim, velho. A primeira aí foi do nosso queridíssimo Skyer aí, que doou R$5. Ah, eu conheço ele, o cara é brabão. O cara lá da Station Square Brasil, o cara é gente finíssima. Ah, é ele! Eu logo falei, cara, o Skyer é um nome que eu conheço. É do servidor do Discord da Station Square Brasil. É, então, mano, salve aí, Skyer. Valeu pelo cincão aí, mandou no Dali Nejeizo, né? O grande Carioca Max aí também fez uma doação de R$60. Nossa, não precisava assim, mas é bom pra ajudar a organização Médicos Sem Fronteiras. Mandando a mensagem de super obrigado, que run divertida de pinball. Vamos ajudar nessa super maratona. E aqui está aqui, 5 vidas igual 50 e mais 10 por perder o objetivo final. Sim. E não só isso, o grande Surge FM também doou R$60. Valeu. Mandando um que exibição incrível, dando match na doação do Carioca Max. E também ajudando a ficar mais próximo de salvar o cachorro, que é importante. Exatamente, gente. Com isso, faltam só R$43 pra gente bater o incentivo total aí do Resident Evil 4 Remake. Só vamos, porque o Vogue vai fazer uma apresentação linda, cara. Uhum. E além disso, gente, também a gente tem o incentivo de salvar o cachorro, que faltam aí menos de R$350. Então, se você gosta dos doguinhos, salve os doguinhos. Sim, bora e salvar. Bem pouquinho aí pra botar. Inclusive, a próxima run é a run de Resident Evil 4 Remake. Se vocês quiserem ajudar, a hora é agora, rapaziada. Ah, e lembrando que esse jogo aqui é estreia, primeira vez em evento de Speedrun BR no Brasil. Inclusive, esse jogo mal aparece em maratonas lá de fora, só pra avisar. Tipo, é World Premiere essa categoria aqui que eu tô mostrando. Mas vou focar aqui na run. Aqui, nessa parte aqui que eu estou, vocês viram aqui que eu tava com o Dunkles, eu fiz uns atalhos e o baseado nos arquétipos. Uma das coisas que eu fiz no início aqui foi basicamente focar no soco do Dunkles e depois fazer um upgrade de velocidade. Porque vai ser essencial aqui, porque essa fase aqui, se tu manetar aqui, se tu der sopa, cara, tu vai se ferrar. Aí aqui dessa parte aqui eu faço aquele boost pra dar aquele impulso bem brabão. Agora só vamos. Aqui nessa parte, já aproveita e faz um atalhozinho. Picos, esse atalho é até mais rápido do que o Dunkles de embaixo dando aquele socão bolado dele.
Aqui eu vou posicionar um pouquinho aqui no canto pra facilitar esse atalho. E sim, se tu posicionar na rampa lá no cantinho, tu facilita um pouco o setup e exige menos da curvatura da gravidade. Agora aqui é praticamente GG. Essa fase tá, pelo incrível que pareça, tá sendo consistente bem boa. Tá, agora aqui é só bater aqui nos objetos e terminar aqui. Só pra avisar, já estamos quase no final da primeira parte da história dos heróis. É, o pessoal deve perguntar, mas já sim, o jogo é curto mesmo. Vamos no modo história, porque o 100% aí já é um pouco mais longo. Tem me dado uma pista, essa pista foi muito boa por sinal. Agora vamos pra última fase do modo história. Agora essa última fase aqui, se eu não fizer burrada aqui, vai ser bonito. E se eu começar com o boost cheio, que seria o ideal. Tá, não foi cheio, mas já ajuda. Porque essa parte aqui não é tão punitiva se tu não tiver com o boost cheio. Pelo menos nesse começo aqui. Aqui, essa stretch aqui que eu fiz, foi meio torta, mas é porque nem sempre dá pra acertar 100%. O que eu fiz? Basicamente, eu usei aquele negócio da curva da gravidade pra esquipar uma animação de pulo, que vocês vão ver agora aqui de novo. Aí eu uso isso aqui rapidão pra esquipar, porque senão o Sonic tem que fazer um negócio lá, teria que ir numa esteira lá, demoraria alguns segundos. Já é um atalho bem básico. Aqui dessa parte aqui, dessa última parte aqui, vou tentar fazer aqui. Opa! Quase acertei, mas se eu tivesse acertado aquele cenário seria bom, mas não importa muito aqui, porque o que precisa é esse grind, porque na segunda volta vai ser essencial. Agora aqui vou fazer esse atalho aqui, se posicionando aqui. Beleza. Esse atalho salva tipo coisa de uns 3 a 6 segundos por aí, se tu não fizer tão torto. É porque aqui eu perdi um pouco, porque eu bati lá nos pontos onde não precisava. Mas no geral é melhor ficar com essa volta aí do que ficar um pouco mais longo. Aqui, como eu peguei aquele negócio com o Ribbon, já tem um micro atalho que dá pra fazer aqui, já também já é ligeiramente mais rápido. Aí tu faz assim. Aqui era pra eu usar aquele boost da curva que agiliza um pouco. Dá uma leve impulsozinho e ajudaria dessa esteira. Agora. Nossa, aqui eu. Ai, menos mal que eu. Que perdi aqui já. Ainda bem que teve checkpoint. Aê. Agora aqui é só acertar e não fazer tão torto assim. O ideal seria pra cá. É, pra não perder assim. Agora aqui tudo só depende de eu não errar tudo. Vou tentar demonstrar aqui o que era para ter feito da volta anterior se eu não errar o time. Tá, vamos tentar aqui. É, não deu. Pronto, vou pegar esse upgrade do boost da gravidade. Vou curvar aqui pra garantir que não faça besteira aqui de cair sem necessidade. E GG. Basicamente o primeiro parte do modo história já acabou.
Tá, aqui eu vou brincar, vou logo usar esse boost, já que a gente tá no final bebo. Pronto. Ah, terminamos o modo história dos heróis. Sim, já terminou, agora eu vou pra segunda parte do jogo. Que é a história do... dos Babylons, que vai ter algumas pequenas diferenças. Porque lembra que eu falei que os personagens têm um arquétipo base de velocidade, força e voo? No modo história tu não vai ver tanta diferença assim dos personagens, mas tem alguns que tem algumas diferenças se tu fazer 100% e destravar. Aqui já começa a complicar mais um pouco. Se eu acertar aqui vai ser... Aí, acertei o frame. Pronto, agora aqui... Pronto, acertei. Isso aqui é meio de complicadinho de acertar, porque é um posicionamento assim que exige um pouquinho de atenção, porque lá tu pode acabar esbarrando às vezes. É normal, cara. É normal nesse jogo. Aqui eu vou tentar fazer um pulo alto para maximizar os anéis e adiantar lá o corrimão que vai ser necessário na próxima volta. Nice. Boa, já estamos feito. Aí, aqui nessa parte aqui, tu posiciona aqui, pronto. Pronto. Beleza. Agora, essa parte final aqui da volta, tem uma coisinha que vocês vão achar legal aqui. Que é essa parte aqui. Quando tu usa o boost, vai surgir essas plataformas aqui e vai dar um impulso que já vai agilizar. Aí ele já vai fazer a volta muito mais rápida se tu fizesse do jeito bom. Aqui eu vou fazer o setup aqui, tentar não fazer burrada. Pronto, acertei. Agora eu vou fazer do corrimão. Uma das coisas que você já deve ter notado aqui, se caso não prestar atenção da run, é que o Jet, esse personagem, ele quando tu vai no corrimão, que é a habilidade padrão de arquétipo de velocidade desse jogo, o Jet, ele é ligeiramente melhor que o Sonic, porque no corrimão o boost ele sobe mais rápido a barra. Tem personagens que tem algumas coisas que tem muita velocidade, mas o boost é ruim. Tem outros que tem boost rápido, a velocidade não é tão boa. Tem vários arquétipos, só que isso aqui vocês não vão ver muito dessa run, mas quem já jogou o jogo e fez 100% sabe muito bem do que eu tô falando. Tem muito personagem extravável. Tem a Blaze the Cat, tem o personagem lá do Super Monkey Ball, tem uns crossoverzinhos lá de umas coisinhas da SEGA. Além de Sonic, né? Aqui eu vou tentar fazer o setup. Pronto, eu fiz bonito aqui. Agora essa parte aqui, agora é só não fazer caquê. Por enquanto, essa aqui é uma das melhores execuções que eu tô fazendo. Por conta que eu fiz 1:01, 1:00 para essa fase, é ótimo. Aqui, beleza, eu levei lá o peso da esfera de ferro, mas como eu tava devagar dessa parte, de qualquer jeito não foi assim tanta perda de tempo, então tá de boas. Agora eu vou posicionar aqui. Pronto, acertamos o time. Praticamente a fase tá total passada. É basicamente GG. Aí você usa aqui pra ir rapidão. Beleza. Pronto, acabou. Essa fase foi muito bem consistente, foi bem boa. Agora vamos para a próxima. Essa fase aqui... Ah, essa fase aqui é do um dos personagens aqui do... Essa fase aqui, ela além de ser baseada um pouco em movimentação, ela é baseada também em partes de gerenciar a barra de energia, porque vai ser útil aqui tu gerenciar da forma correta. Vocês vão entender o porquê. Porque essa fase aqui tu tem que fazer as coisas bem calculadas. Aqui não tem muito problema tu ficar em sétimo, porque já vou virar o jogo aqui logo. Primeiro, barra de gravidade aqui. Quando dá esse mini ventinho, quer dizer que tu não precisa esperar aquela animação. Aqui é um atalho. Tu dá aqui um impulso de leve, um tapzinho de leve já fez o atalho. Agora é só tu pegar os anéis aqui
e pegar o 50 lá do upgrade, se eu não fiz, se eu não, se o meu cálculo matemático aqui da Arnold tiver errado. É porque o ideal seria ser um pouco mais cedo, mas ainda tá de boas. Beleza. Agora eu vou dar um pouquinho de boost aqui. Não vou gastar tudo por segurança. Nice, eu peguei um mini impulso lá dos monitor. Porque esse monitor, diferente de jogos como Mario Kart, do Riders, eles não é RNG 100% puro. Eles é meio que... é meio que presetado, dependendo da forma, dependendo do como você começa o jogo. E também provavelmente baseado em algumas coisas de anéis. Mas no geral, esse jogo em RNG é bem de boas. Tipo, esse jogo aqui. Pronto. Já fiz o atalho. Esse atalho aqui, ele é bem de boas. Tu não precisa ficar perdendo tempo lá curvando, porque é só dar um tapzinho de leve que já consegue fazer aqui rapidão. Só que tem umas partes aqui que tu tem que fazer umas curvaturas um pouco mais de garantia, se tu não tá 100% confiante. Pronto, agora eu vou fazer o pulo aqui. Vamos fazer aqui o boost aqui pra dar uma mini otimizada até pra próxima volta. Porque esse boost, quando tu já faz no final da volta, já otimiza alguns milésimos do game time na reta da próxima volta. E só vamos. Pronto. Pronto, agora vamos terminar aqui fazendo uma pequena otimização. Cara, essa fase foi muito boa. Nossa, foi boa pra caramba. Eu fiz uma execução muito bem feitinha. A próxima fase agora vai ser com a Wave. A Wave, ela também tem um arquétipo igual do teu, só com algumas diferenças. Aqui pode ficar tranquilo que essa fase aqui dá pra iniciar sem a barra da gravidade por completo, porque ela não é tão exigente de upgrades. E também essa fase aqui não exige aquele negócio do voo do Tails como atalho, pô. Dessa fase aqui não é exigido, então meio que no... o que tu tem que focar é velocidade máxima, geralmente, para dar um mini buffzinho da velocidade já ajuda. Aqui eu vou dar um mini impulso, só para otimizar um pouco. Aqui, pula. Pronto, esse aqui é o principal atalho dessa fase. Agora, aqui o resto é resto. Outra coisa que essa personagem tem é que a curva, essas partes de curva com ela é mais fácil de fazer que o Tails. O Tails é um pouquinho mais duro, porque por mais que os personagens tenham aquelas peculiaridades, eles têm algumas variações de velocidade, tipo força, essas coisas. E no 100% do jogo também tem como personalizar as pranchas, o tipo de buff ou nerf que tu quer colocar. Isso aqui também é um detalhe que tu não vai ver dessa run aqui, porque é coisa de conteúdo extra do jogo e não do modo história principal. Só vamos. Ah, e também nessa fase o boost extra de gravidade, a barra extra da gravidade não é necessário. Porque essa fase não exige gastar tanto da barra da gravidade de impulso de velocidade.
Agora aqui é só eu fazer a execução direito e terminar a fase. Pronto, acertei. E agora é só não fazer besteira aqui no final que tá suave. Mas aqui a chance é zero porque não tem nem os bots fazendo nada. Aqui é só eu não errar. Pronto, terminamos. Outra fase bem boa. Pronto. Agora vamos jogar com a Amy. Tá, vamos tentar aqui maximizar o máximo de anéis que der. Só que é muito difícil de fazer, porque é um posicionamento meio complicado. Mas se eu fazer, vai ser muito bom. É, não deu. É porque se eu tivesse aqui pegado 52, eu já poderia ter feito aquele atalho de Coibo que já salva alguns segundinhos. Mas não tem muito problema. Aqui essa parte eu vou fazer um atalhozinho, que aqui você faz um pulo meio ruim de propósito e vai desse caminho de baixo. Por quê? Porque esse caminho de baixo vai ter um atalhozinho que poupa um pouco de tempo se eu posicionar bem aqui, ó. Pula. Eu vou de uma posição um pouco mais pra cima por garantia. Aí tu vai aqui da esteira, pessoal, um tepinho de leve pro pulo. Outro pulo bem posicionado. Boost da gravidade. Bate nos objetos aqui, vai aqui da parte de cima e faz isso no resto da fase. E também essa fase não é tão mandatória assim você ter o boost lá. Aqui para fazer o atalho, tu faz um pulo meio mal feitinho aqui, para não garantir que tu não perde. Faz isso aqui, aí repete até o final a fase. E essa é a única parte que a Amy vai aparecer do jogo. Tipo, quem viu o modo história vai entender o porquê que ela aparece nessa parte. Pronto, agora eu vou fazer... Aqui deu bem ruim. Mas não tem problema. Tá. Outra coisa que vale pontuar também é que algumas partes, se tu bater na parede, dependendo de como você se posiciona, tu não perde velocidade. Principalmente quando tá usando uma curva, a curva lá da gravidade para posicionar. E dessa curva, tipo, se tu bater de um jeito certo, de um jeito assim meio certinho, tu não vai perder tempo assim, porque vai bater um pouco a consistência da velocidade. Pronto, aqui eu só vou ter que fazer a bomba. Aqui eu vou deixar um pouco alto, justamente para garantir que não aconteça aquilo aí que eu mostrei de novo. Uma das coisas que eu acho legal de mostrar desse tipo de jogo de corrida é justamente que, tipo, vai ser muito normal tu errar umas voltas ou outra no aprendizado do speedrun. É super normal. Não fica triste quando tu tiver aprendido algum jogo mais ou menos desse tipo, que isso é a coisa mais comum do mundo, que uma volta ou outra que tu faz algum erro de movimentação, algo do tipo. Agora, essa aqui é a fase aqui do Storm. Aqui eu já começo aqui, nossa senhora, isso aqui foi feio pra caramba.
Eu era pra ter, não ter batido lá. Porque é uma estratégia que não é difícil, ela é até de boa. Só que eu não prestei atenção, acabei fazendo essa besteira aí. É porque nesse começo tu faz isso já pra poupar um pouco de uns segundos ou milésimos, depende da forma que tu seta. Aqui é um atalho que se tu fazer o bush aqui, tu já salva um pouco de tempo. Ah, aqui tu faz o atalho. Ali tem até teria, só que ele é meio chatinho de acertar o posicionamento, tanto que vocês não vão ver aqui, até porque eu não trilhei aquele atalho direito, mas ele é um pouco mais chatinho de acertar, porque ele tem que ter um tempo de reação muito rápido. Agora aqui essa parte aqui é bem difícil tu errar, é só tu posicionar aqui os objetos tudo do ritmo certinho, coloca esse boost aqui, não é a forma mais otimizada do mundo, mas já ajuda um pouco. Agora eu vou fazer de uma forma que tu fique tão torta. É, isso aqui também é menos pior do que aquele outro jeito. Eu prefiro daquele jeito do que aquele início feioso e horroroso. Agora vamos fazer o atalho aqui. Tá. Aqui eu só fiz uma curvinha só pra consistência de movimentação, não era toda essa área, mas é bom fazer por garantia. Tá. Aqui vamos de novo. Pronto. Aí. Agora é GG na fase. Aqui não tem muito explicar porque eu já tinha explicado o que era necessário. Ai. Só vamos. Terminamos aqui a pista. Agora já estamos na reta final desse joguinho. Só vamos. Agora é a penúltima pista. Tá, vamos torcer para eu não fazer besteira. Ah, não foi tão zoado assim, então tá tolerado. Beleza. É porque esse início aqui já é um atalho, porque tu já vai poupar um tempo legal. Nice, cara. Aí sim. Nice. Nossa, isso aqui foi bom. Eu já peguei o corrimão, isso aqui já vai poupar um pouco de tempo aqui dessa... Um pouco de tempo aqui. Aqui eu já vou fazer um mini atalho. Espera um pouco o time. Quando acaba aqui, aí. Agora eu vou fazer esse atalho aqui porque eu tenho um pouco de sobra de barra da gravidade. Beleza. Aqui eu vou arriscar um pouco. Se der bom, deu bom. É porque a minha intenção era
era acertar lá nessas partes de Vetuia pra já adiantar. Já pra adiantar lá e fazer e poupar um pouco de tempo. Aqui é aquela mesma técnica lá do que eu tinha explicado com o do Sonic. Só que aqui é aplicado aqui. Aqui eu não vou fazer aquele atalho lá porque vai ser mais lento. Se eu fizer aqui também porque eu não tô com tanta barra. Então ia ficar muito torto a execução. Então eu vou fazer aqui de novo. Tá, aqui eu vou fazer um pouco diferente porque eu acho que dá pra arriscar. Dá, aqui dá, beleza. Aqui vai ser um pouco mais lento, mas no final vocês vão entender porque eu vou tentar arriscar aqui um pouco e pode ficar tranquilo que isso aqui não vai matar o estimate pro pessoal aqui não me dar uns catinhos de papo. Tá, vamos torcer aqui. Opa, deu bom. Só de pegar um desse aqui já tô no lucro. Aqui eu tô com a visão assim meio... Eu tô cego dos olhos, entendedores entenderam a referência. Mas aqui não tem muito problema porque eu já tá a pista decorada, então eu não sei como é que se lida. Agora, aqui eu vou fazer um outro atalho geralmente usado. Beleza. Como eu tô com a barra, eu acho que a chance de eu acertar o trick lá é alta. Mesmo que eu erre, ainda não vai perder tanto tempo. Tá. Nice. Não tem problema que ter feito desse jeito meio torto. 55. Nice. Agora vamos pro boss final do jogo. Que esse boss aqui... Ele não é difícil, mas ele é chatinho se tu errar alguns pequenos detalhes de movimentação. Mas, se eu conseguir fazer uma largada boa, já vai ser ótimo. Agora vamos pro boss final. Ah, já pra avisar que o tempo vai acabar quando aparecer lá o Victor ou algo do tipo. Eu vou avisar. Beleza. Aqui eu vou aqui. Tá, aqui eu vou ter que reiniciar porque senão, se eu fizer errado aqui, eu vou zicar. Ah, beleza, iniciou bom. Então só vamos. Esse boss aqui vai ter umas partes que ele... Que ele vai provocar um negócio de boost de gravidade. E tu... Nossa senhora. Aí você vai ter que fazer isso aqui do ritmo. Um dos motivos que eu disse que a largada tem que ser bem feita é justamente porque se tu não acertar esse ritmo certinho, a chance de tu perder muito tempo desse chefe é alta, cara. Tanto que eu já matei muitas runs por causa disso, cara. Confirme que esse chefe é bem zoado. Se tu não se posicionar e movimentar correto. Aqui eu tenho que ser ligeiro no controle, ou no teclado, caso que eu tô jogando aqui. Tá, pega... Ai, pronto, nice. Volta 2. Aqui ele vai dar uns tiros que é bem de boa desviar. Pronto, agora eu vou fazer o pulo aqui. Aí ele vai provocar de novo. São duas porradas por volta. Beleza? Não, por favor, jogo, por favor. Aqui o jogo tá querendo trollar, mas ele não trollou. Beleza. Tá, ele vai atirar pra cá. Então só movimenta pra cá. Aí vai ter que pular aqui. Ele já vai fazer outro forçação de impulso. Beleza. Agora já terminou a segunda volta. Quando terminar aqui, eu vou falar quando termina o timer. Hum.
Beleza. Agora, vamos. Nossa, foi bom até ele ter ido em cima. Tá. Beleza. Ah, o próxima porrada vai ser quando terminar. Não digo necessariamente do último hit, mas só pra ter referência pro alerta aí pro cara que tá mexendo no timer. Beleza. Agora, vamos torcer aqui pro jogo não fazer besteira aqui. Tá, vamos. Nossa, o jogo tá querendo trollar. Beleza. Só mais um pouco. Boa. Vamos, quando o tempo termina agora. Acabou a run. GG. Agora vocês vão. Qual foi o tempo aí? Só pra saber. Só por curiosidade. Foi 47:31. Nossa, foi muito bom esse RTA. Agora vocês vão ver o crédito final do jogo, que a música é boa, aprecie. Agora vamos para os agradecimentos especiais aqui de mim. Eu agradeço primeiramente ao Hugo, o pessoal da Toda Bratia cedeu o espaço aqui, para o pessoal aguentar eu por esse tempo. É, também agradeço também pro Sky aí da Station Square Brasil por ter dado a moralzinha aí. Agradeço também até o povo que não tava aqui presente, porque eu sei que não é todo mundo que tem disponibilidade para assistir uma hora dessa, até porque é quinta-feira. Mesmo sendo feriado, ainda deve ter gente trabalhando. Mas alguns agradecimentos especiais que eu vou dar. Pro meu amigo Gabilho, que ele é meio cheat por ser brincalhão, mas o cara é gente finíssima. O meu amigo Shadow Elivelto, que ele não é speedrunner, mas o cara, ele gosta de ver uns speedruns. Por mais que esse jogo dá muita vibe dele, mas ele gosta, tanto que o próximo jogo ele vai adorar ver. Um amigo meu, o Ítalo Vita, que ele sempre me ajudou quando pode, eu também já ajudei ele, já retribuí umas coisas. Tipo, também partes, alguns runners de Sonic das antigas, tipo o Kites e o Leandro, porque, mano, eles, se não fossem esses dois, eu nunca estaria fazendo speedrun de Sonic até hoje. Eles foram uma grande parte de influência pra eu gostar de speedrun de Sonic. E todo o pessoal também das antigas, essas coisas aí que também foram boas inspirações no geral. E é isso, cara. Tipo, agradeço por vocês terem cedido espaço. Eu falei que o estimate foi generoso, então vai ter tempo de sobra pro Voyager. Vai lá fazer um setup marotão do Resident Evil 4 remake bolado lá. Desejo boa sorte pra ele e também os próximos runners que vão vir seguinte. Essa é a minha aparição aqui pra usar até essa atual baratona. Talvez veja algumas outras, vai depender do jogo, se o jogo tipo, achar bom. Falou, foi e tchau, galera! Até o próximo evento, alguma outra maratona, talvez a Brat mesmo. Fui!